Salve na Sombra Negra, tudo certo? Craque o Bagre desta semana, ó, mais um ex-jogador nosso, um ex-jogador campeão, tá? Vamos ver o que, que vocês acham aí dele, Tony Anderson, é meu amigo, campeão Copa do Brasil 2019, campeão e fez gol lá no Japão, Copa Suruga leva em campo 2019 também. Jogador importantíssimo naquela temporada, mas que depois eu acho que tomou o rumo errado na carreira. Se ficasse no Atlético, talvez teria mais sucesso. O Tony Anderson, que jogou apenas aquela temporada, o Furacão não conseguiu efetuar a compra dele né? no final do empréstimo. Ele acabou indo para o Red Bull Bragantino. E aí, empréstimos atrás de empréstimos, até que o Tony. Chegou aí ao ABC ano passado, salvou até o ABC né, do... Não salvou o ABC do rebaixamento, mas derrubou o Vila Nova da, do acesso. Um jogo bem comemorado. O Tony Anderson fez lá comemorações, né? Porque ele também foi denunciado no esquema de apostas né, pelo presidente do Vila Nova. Então teve todo um contexto diferente aí na vida do Tony Anderson. Ó... Não dá para ficar aqui em cima do mundo. Tony, só em 2019 você foi craque. Mas hoje, 2024, bagre total, meu parceiro. E é isso aí. Gostou do vídeo? Deixe seu like. Tem algum comentário, Tem alguma sugestão? Deixa aqui pra gente que a gente volta. Vamos que vamos. Tamo junto.